Bonita essa casa. Está pronto. Veja aqui. Ficou incrível. Perfeito. Você acredita que eu fui na Rua do Ouvidor? Perguntei também na Rua dos Ourives. Perguntei a todo mundo. Ninguém teve a coragem de fazer. Inclusive lá foi onde indicaram o senhor. É um rapaz com um nome meio esquisito. Como se chama? Sotaque bastante carregado. Como é que é mesmo o nome dele? Deve ter sido o senhor Jordi. Ele misturava português e francês? Exatamente. E foi ele que me disse que o senhor era o mais qualificado para realizar tal obra. E é verdade. Bom, senhora, senhor Cassim, até breve. Até a próxima. Te acompanho até a saída. Senhora? Ficou lindo. Agora me dê. Tem que guardar. Ô Maria, faço tudo por você. E é homem. Você não é feliz comigo? Feliz? E tem coragem de dizer? Quem pode ser feliz contigo? Nem a última das mulheres. Pobre diabo. Presente para você. Que diadema surpreendente. Quando o fez? Terça à noite, enquanto você dormia. Poderia ter ido se deitar.
todos. Qualquer marido seria capaz de fazer um sacrifício para sua mulher. Mas você, você, nenhum mísero vestido eu tenho para colocar. Ô Maria, você viu o meu broche que estava por aqui? Sim, eu vi. Tá aqui. Nossa, ficou lindo em você. Vamos guardar? Ah não, é meu. Brincadeira. Sim, é brincadeira, sim. Como te dói pensar que poderia ser meu? Amanhã eu devolvo, mas hoje eu vou ao teatro com ele. Não, Maria. Faz mal, poderiam te ver e perderiam toda a confiança em mim. Ah. Quer dizer que teme que eu te roube agora? Que sou ladra? Não é bem assim. Você foi imprudente. Apenas isso. Mas em você confio. Em você, você. Mas eu, quando te peço um agrado e quero, me chama de ladra? Infame. Olha, Maria, que pedra! Nunca vi outra igual. Uma gema bela dessa deve custar entre 9.000 e 10.000 pesos. Um anel? Não, é de homem. Um alfinete. Faça depois. É um trabalho urgente. Não, Maria. Podem te ver. Por que me olha assim? Aconteceu algo com a sua pedra? Não. Me dá o brilhante. É meu. Nós escaparemos. Maria. Achou que não ia me desquitar, cornudo!
Pois bem. Está doente, Maria. Vá se deitar. Depois falaremos. Meu brilhante! Sim, é pra você sim. Falta pouco.